E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Continuando aí, eu acho que vai ser a nossa última parte aí do Castelo Normal de Castlevania. Depois a gente enfrentar o Richard, a gente vai pro Castelo Invertido. Então, tudo indica que essa é a última parte do Castelo Normal. Eu já peguei a armadura lá, Speak Breaker, sei lá qual é o nome daquela armadura lá. Speak alguma coisa lá. Speak Armor, eu acho. Pro corredor de espinhos agora que a gente consegue passar, beleza? A gente vai pegar o item lá da com a Maria e a gente vai já estar próximo do final da primeira parte do castelo, que é o castelo normal. Depois a gente vai pro castelo invertido, mas vai ficar pra outra série e tal. E beleza, deixa eu dar uma olhada no mapa aqui rapidamente. Equipar não. Deixa eu ver aqui. Beleza. Tem umas pequenas partes ainda pra poder fazer ainda. 100% do castelo que eu vou ter que fazer, na verdade, meu. Essas partes que tá escura, eu tenho que abrir pra poder ficar 100%. Então, vou fazer o seguinte. Vamos direto lá pra torre lá. Pra torre não, pro corredor. E já era. Deixa eu ver aqui. Descer, subir, subir, descer, descer, subir. Vamos lá. Aqui nessa parte do mapa, ó. Deixa eu passar esse secreto aqui, ó. Que eu não tinha visto, quebrei agora aqui. Vou pegar uma espadinha aqui, ó. Ice Blade. Vamos ver qual que é essa Ice Blade aqui. Ela é quanto? É o mesmo poder, espada de gelo Min. Vou usar ela um pouquinho. Ó, que da hora. Da hora ela, né? Vamos lá. Tem uma partezinha aqui em cima também que eu não fui ainda, ó, que a gente vai explorar agora. Onde é que é? Aqui, ó. Vou abrir essa parte aqui, ó. A gente vai pra lá agora. Olha lá. Esse lado aqui eu não explorei ainda, ó. Vou abrir um pedacinho aqui, ó. Dá um tempinho aqui pra não travar, tá ligado? Que trava. Ah, mas o. Beleza, maravilha. Eu vou cortar o caminho já, mano. Deixa eu ver, eu vou cair lá em cima já, ó. Que é o portal teletransporte. Beleza. Deixa eu ver se eu saí lá do certo. Não. Mais um. É aqui mesmo. Daqui já vai sair lá no corredor já. Maravilha. Beleza, estamos chegando perto do corredor. A armadura já tá até equipada já. Não lembro. Acho que já tá já. É aqui? É aqui mesmo. Corredor de espinhos. Deixa eu ver se tá equipada. Speak Blaker, ela mesma aqui, ó. Speak Blaker, tá equipada. A armadura que faltava a gente atravessar os espinhos. Aí, ó. Tá, que maravilha. Aqui a gente se transforma em névoa. Eu destruí todos esses espinhos, só de raiva. Abre essa porta azul, vamos encontrar com a Maria. E o jogo trava, que legal. Did you find Richter? I don't know if he's the one you're looking for, but I found a Belmont. Really? So he is here. But the one I saw was the enemy. He was the lord of this castle. That can't be true. You're wrong.
I must go now. Ué. Ah, esse anelzinho aqui, ó. Silver Rig. Beleza, Silver Rig. Eu tenho que equipar essa Silver Rig aqui, ó. Deixa eu ver. Gold Rig, Aquamarine Rig. Cadê a Silver Rig? Silver Rig. Agora, se eu não me engano, a gente vai ter que ir lá pro relógio. Lá pro relógio. Antes de enfrentar o Belmonte. Porque tem uma parte do relógio que não foi aberta ainda. Eu acho que é pra lá que eu tenho que ir primeiro, se eu não me engano. Ok, deixa eu ir pra lá, vamos ver o que vai acontecer. Beleza, estamos chegando aqui no relógio aqui, ó. Se eu não me engano, tem mais uma passagem aqui. Aê, deixa eu ver. É isso mesmo. Já viu a passagem agora. Depois que eu pego aquele anel lá. Acho que eu abri acima. Ah, embaixo. Beleza, então. Vamos descer. Descer como muito cedo. Deixa eu ver aqui. Vamos explorar esse ladinho aqui primeiro. Eu já encontrei. Eu sabia que abria, cara. Eu lembrava que abria uma outra passagem aqui. Tem um elevador. Opa, vamos salvar que tá na hora de salvar. Beleza. Tem um boss aqui, eu não lembro que boss que eu vou enfrentar, mas. Acho que é o. Deixa eu pegar agora, hein. Descer com o morceguinho. Que da hora. E vamos pro lado esquerdo aqui primeiro. Aqui tem uma passagem aqui, ó. Joined forces with the enemy. So it was a Belmont after all. But someone must be controlling him. Whatever we do, we can't harm Richter. But he must be stopped. I know. Well, here, take these with you. What are these? If you wear these, you can see beyond evil illusions. Thank you. It is best then if you pray for the soul of your friend. Sim. É isso que eu precisava. Vou ver se tem alguma coisa aqui. Ó, você consegue perceber ali, ó? Uma escadinha ali, ó. Uma poltrona. No castelo invertido. Eu vou voltar aqui, vocês vão ver quem eu vou enfrentar. É isso aí, pessoal. O que resta agora é enfrentar o Richard lá. Aqui não tem mais nada. Vai ter uma parte ali do relógio que tem que se abrir ainda, meu. Que não abriu. Lado direito do relógio.
Deixa eu ver aqui, já fui pros dois lados. Deixa eu salvar logo, vai que eu morro por algum motivo inesperado. Deixar salvo. Esse lado aqui tem que abrir, ó. Que eu não tô me lembrando como é que faz pra abrir esse lado aqui do relógio aqui, ó. Será que eu tenho que equipar a Holy Glass? Deixa eu ver. Vou deixar a Silver Rick aqui. Aqui, ó. Holy Glass. Vê a lei das maldições, ó. E a cada minuto abre e fecha. Mas aqui tem que abrir aqui, ó. Não lembro como é que faz pra abrir o outro lado aqui. Fuçar as coisas aqui, cara. Bom, aqui, pessoal, tem essa parte aqui, ó. Lado direito do relógio aqui, que não abriu ainda, tá vendo? Mas se eu não me engano, meu, o item pra poder abrir essa estátua aqui é só no Castelo Invertido. É a mesma coisa do item lá pra andar embaixo da água. A gente vai conseguir só no Castelo Invertido, se eu não me engano. Então, tem muita parte do castelo aqui ainda tá escura ainda, que eu tenho que abrir ainda, tá vendo? Pouca coisa, na verdade, mas eu não vou nem ficar perdendo meu tempo. Eu vou enfrentar o Richard agora lá, né? E a gente já vai fazer final do jogo na primeira parte do castelo, castelo normal. Depois a gente vai fazer a série aí do Castelo Invertido, que é muito mais rápido, porque já vai estar tudo aberto aí. Aí vamos ver, vamos explorar tudo o castelo lá invertido. Aí ver se eu acho os itens para abrir essa estátua aqui, esse outro lado para poder explorar. E também andar embaixo da água, que eu acho que é tudo no Castelo Invertido, você pega esses itens aí. Beleza? Então vamos lá enfrentar o Richard lá. Beleza, pessoal, estamos bem próximo aqui agora. Vamos lá. Deixa eu ver pra onde eu vou. Vamos pra aqui, ó. Vou subir. Deixa eu ver. Tem uma parte ali que eu não explorei ainda, né? Deixa eu abrir lá, habilitar aquela partezinha ali em cima. A gente vai enfrentar Richard Belmont. E aqui, né? A parte que não tá habilitado, que é aqui, ó. Deixa eu ver. Olha lá. Ah, agora foi, ó. Agora fechou. Bem, não vou fechar o castelo em 100%. Exatamente. Por ter explorado as partes escuras ainda, que ainda tá faltando alguns itens. Que eu acredito só vai achar no Castelo Invertido, porque eu não me lembro mais. Bom, estamos de volta ao comecinho do jogo lá. Bom, pessoal, aqui é o seguinte, ó. Vou usar esse coisa aqui. A gente vai enfrentar o Richard. Há muitos jogadores que chegam aqui e matam o Richard. E já é final do jogo. Só que é o seguinte. O Richard está enfeitiçado. Ele tá enfeitiçado. Então ele não é inimigo. Na verdade, a gente tem que equipar esse item aqui, ó. Tem que bugar e ficar embaçando para abrir o menu. É um saco. Vamos aí. Ai, meu. Um saco sair. Vamos lá, de novo. Aqui, ó. E tem que equipar esse item, a Holy Glass, que vê além das maldições, que é o item que a Maria entregou para nós lá embaixo, lá. Debaixo da tumba do relógio, lá. Naquela parte do relógio, lá. Lembra? Então, equipando isso aqui, a gente vai ver uma esfera em cima da cabeça do Belmont. Então a gente não pode acertar o Belmont. A gente tem que acertar a esfera. Entendeu? Senão ferrou. Peraí. Olha aquela parte da escada lá. A gente tem que subir aqui, né, meu? Pô, por que não? É clássico subir aqui. Você tem que subir aqui. Vários itenzinhos aqui. Pra tiro meio. Qual que é essa armadura aí? Deixa eu ver aqui.
Puto, o menu tá um saco desse jogo, mano. Platina meio, deixa eu ver. Placa de platina. Ela é mais fraca. Deixa. Vou ficar com a Spike Blaker mesmo. Ela tá muito top. Franguinho, frango pra caramba. Beleza, vamos lá. Agora não vai ser Die Monster, vai ser Die Richard. Olha aí. I've been waiting for you. Answer me. Why is a Belmont planning the resurrection of Count Dracula? Count Dracula rises but once every century, and my role is over. If I can resurrect him, then the battle will last for eternity. Calma aí. É a Rory Glass, tá faltando o Twitter aqui, então. Estranho. Acho que tem que dar umas porradas dele primeiro. Porque eu tô com a Rory Glass lá e não tô vendo a esfera na cabeça dele. Eu equipei mesmo? Acho que eu não equipei não, pera aí, mano. Ai, cara, eu não equipei a Holy Glass, mano. Eu ia matar o cara, mano. Agora sim, ó. Vai aparecer a esfera na cabeça dela, ó. Essa esfera maldita que ele tem que acertar, ó. Eu pensei que o jogo tinha bugado. Aê, mano. Aí a gente salvou o Belmont, não matou ele, mas demos uma sorrinha nele, né, da hora. Que da hora. Agora o castelo invertido, dá um livro. Muito foda, mano. Eu lembro até hoje quando eu descobri isso aí. Quando eu descobri não, né? Quando eu fiquei sabendo que existia o castelo invertido. Porque eu chegava no Richard e matava ele e o jogo acabava ali. Quando eu soube que tinha o castelo invertido, que ia jogar por mais algumas horas. Putz, mano, foi da hora, cara. Foi demais. Não. O que eu fiz? Thank you, Alucard, for saving Richter. Alucard? The same Alucard who fought alongside my ancestor, Trevor Belmont? That was over 300 years ago. No time for small talk. Is the person who controlled you in that castle over there? Yes, I think so. Maria, take Richter and leave here. I'll finish this. All right. Good luck. Dá um livro, pessoal, agora, ó. Agora, pessoal, a gente vai começar tudo de novo. Só que no castelo invertido, tá vendo? Ó, o mapa começou do zero. É o mesmo castelo, só que de ponta cabeça. Entendeu? Mas vamos voltar pro castelo normal, porque eu vou encerrar o vídeo aqui, tá? Vai ficar para outra série aí, uma continuação, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, as dicas aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixa um like, comentário. Vamos trocar uma ideia, beleza, pessoal? E é isso aí. Eu vou salvar
o jogo exatamente lá no ponto de save ali. E na próxima vez que eu continuar aqui a nossa série aqui, o Castelo Invertido, a gente vai fazer o Castelo Invertido, que vai ser muito mais rápido, meu. Porque já tá tudo habilitado. Isso é alegria. Então, pessoal, deixa um like aí se gostou do vídeo aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Beleza? Ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos. E logo, logo vou fazer o Castelo Invertido aí. Beleza? Valeu, obrigado e até mais. Tchau, tchau.